falando aqui. É? Eu sou do interior. Daqui da Bahia? É. Boa Nova. Como? Boa Nova, já ouviu falar? Boa Nova? Isso, perto de Vitória da Conquista, de que é? A Terra Nova. Mas já ouviu falar de Guié? Ah, sim, claro. Conquista? Claro. Fica por volta de uma hora de Conquista. É onde que é cozinho de lá, né? Hã? Esse lugar é uma cidade pequena. Pequena, é, não cresce. Todo mundo cresce, Boa Nova não cresce. Não tem que crescer mesmo. Assim fica bom demais. Não, quando o povo cresce, precisa. Porque aí todo mundo fica saindo. Eu saí de lá. Por quê? Porque não oferecia nada. Tá de recurso. É. Ficando mesmo porque não tem jeito. É, exato. Quem é bastante fraco. E aí a cidade não cresce, não tem nada e as pessoas não tem como ganhar o trocado. The elevator and we go to the higher city. This is Cidade Baixa, né? That's sweet. See, you say Baixa, this is the lower city. Uh-huh. And then we take the elevator and we go to the higher city.